Do Rio de Janeiro, a gente vai agora para Nova Zelândia, porque uma integrante do parlamento do país fez sucesso na internet ao mostrar o meio de transporte que usou para dar à luz. Julie Ann Genter pedalou até o hospital em trabalho de parto. Ela pedalou, gente. E ela postou as fotos da viagem nas redes sociais e surpreendeu muita gente. As contrações já aconteciam no momento da pedalada, mas eram irregulares e espaçadas. O parto aconteceu sem nenhum problema e, segundo a política, tudo foi muito rápido. Julie, e o mais curioso de tudo, ela é integrante do Partido Verde e tem uma plataforma voltada para o uso de veículos não poluentes de transporte urbano e mostrou que dá até para ir ter filho andando de bicicleta. Já pensou? Pois é. E tem muita calma também, né? Claro que essa é a causa política dela, né? Mas muito calma também, né? Porque quando uma mulher entra em trabalho de parto, né? Pelo menos comigo foi assim, né? É uma tensão absoluta. Se tiver um avião, você pega um avião para chegar ao hospital, mesmo que não seja necessário, né? Que esteja tudo bem ali, mas é uma ansiedade tamanha na hora que... É, nossos corpos reagem de forma diferente. Exato. Né? Eu tive uma gravidez muito boa também, depende da saúde da mulher, depende de como ela se preparou para o parto. Acho que tem tudo a ver com isso, principalmente. A Lu teria pedalado. Acho que não dá para ir para o hospital de bicicleta, não. Legal que ela fez isso, mas é uma exceção. Com certeza é uma exceção.